Vardite para o derby italiano del Galoppo. Grupo 2, 2021, 2.200 metros na grama, oitavo páreo do programa. E por Capanelli, Roma, Itália. Vai tomar a ponta, Midnight Season, Get the Power, avança para fora, os dois vão brigando, Get the Power tem cabeça, Midnight Season correndo em segundo, Ferrani perdendo em terceiro, Juan de Montalban lá para fora, tomou a terceira, o Tomis passa para a quarta, Ferrani perdendo, se atrasou para a quinta, Coelho corre em sexto, Monlove em sétimo, Fabrício da Ajuda, Montfarm corre lá para fora em oitavo, Flags up em nono, Rio Natal corre em décimo, Alastor, décimo primeiro, décimo segundo, corre Tóquio Gus, décimo terceiro, Soprando, Moseidon, e último corre Tias Petfur, e vai acelerando, o treino da vanguarda, Get the Power, e mantém duas corres levantadas, para a Midnight Season correndo em segundo, Juan de Montalban correndo em terceiro, Isfahani botou quarto lá por fora, ajuda Montfarm, ele vem de verde, mangas brancas, faixas e boné rosa, avançando por fora da ponta, Get the Power, mantém cabeça e pescoço de vantagem, meio curvão correnteiro para a Midnight Season em segundo, Fabilis lá por fora, ajuda Montfarm em terceiro, Juan de Montalban em quarto, Isfahani por dentro em quinto, vem para a grande curva, Tias Petufuri correndo em sexto, Coelho correndo em sétimo, Thomas em oitavo, Alastor em nono, Montfarm, décimo, Soprano de Poseidon, Tóquio Gold, Rio Natal, último corredor, Flags Up, e vão se aproximando da curva de chegada da ponta, Get the Power. Esse é o derby italiano del Galoppo 2021, grupo 2, contorno da curva de chegada do informe de Capanelli, Roma, Itália, segue mantendo por junto a segunda inteira da Get the Power, mantendo um curva inteira, metade de season, avança para fora, Fabrício vai encostando mais próximo em terceiro, Isfahani por dentro dos paus, Alação corre em quarto, Juan de Montalban corre em quinta, Lasturna em sexto, tinha aspecto fluido, Coelho, Tóquio Gold, e na ponta por junto a Serguentar da Get the Power, vai dominando na decisão, avança para fora, Juan de Montalban, Juan de Montalban, meia dúzia, dominou, saca a cabeça e pescura, vantagem, avançando também o Alastor e avançando o Tóquio Gold com grande ação, tomou a quarta, tomou a terceira, o Torcirinho vem voando abaixo, o Alastor, Juan de Montalban, corre em segundo, Tóquio Gold, a ponteiro, Juan de Montalban, segundo, Alastor em terceiro, Sfahan, correndo linha 2 em quarto, Tóquio Gold com grande ação, mostrando excelente avassalador, explosão locomotora, tem 3, 4, Tóquio o gol disparadão, não perde mais, vários corpos cruzam o disco final, toque o gol de Juan de Montalban, Alastor Sfahan, Rio Natal, uma briga de Flags Up, Mondolove, Coelho, depois Fábulas, Soprano, Poseidon, Tias Petofore, Thomas Get the Palme na season, vitória de Tóquio Gold com enorme, enorme facilidade, levando o derby italiano no grupo 2. No momento que ele domina aqui para fora com enorme facilidade. No dorso, Christian Demuro. Vem trazendo ali o Christian Demuro. Apenas o alertou no braço. Sobrando demais nessa prova o Tóquio Gold. Por dentro, Juan de Montalban. Linha 2, corria segundo. Cruza o disco com enorme, enorme facilidade. Esse filho do Ken Dorgent. Na Bianca Rosa por Dalacane. Criação e propriedade de Teruya Yoshida. Cruza muito fácil na frente. Joaquim Christian Demuro comemorou bonito. Meia dúzia, Juan de Montalban. Em segundo, Alastor lá por dentro do bico branco. Em terceiro, Isfahani. Agarrada, pescoço em quarto. Rio Natal passa em quinto. Flags Up, Mondelove. Coelho, Fabelis. Passou muito rápido, Slow Motion. Brincadeira. Soprano.